Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Management TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Olá os espectadores, bem-vindos novamente ao meu programa Jornal Semanário, onde existe informação importante sobre o Timor-Leste o que acontece durante a semana de ano. Hoje, a minha oferação é para você, a notícia é que o candidato para o presidente da República tem que emanar a capacidade. O nosso arcebispo, o governo, atua a segurança da fronteira, onde salva o povo do vírus variante Delta. Tirem e te me

Ligou-se grande a entrevista e a estúdio 2 de Beboradili, reitor um dia José da Costa Belo Ratete, cidadão de Bejacara, candidata a um presidente da república, precisa em uma cirnebe ideal no prensa requisito formais de constituição RDT ali. Ideal de que dia vai ter em Arraia, né? Então precisa requisito cirnebe tem que preencher. Uh, requisito formais nebe o hein, senhor Dilma, a toca, tá? Além da idade, e cidadão tem que ter em Timor-Leste, não é originário. Mas, uh, presidente da República, né, sai liderança nacional. Né? E é mais bem, capacidade tem que eu tenho que ir na toa. O ISAP, então, a TUBELE, resolve os problemas que eu não Então, e aí tem a Constituição um papel importante ba presidente, né, e Raquel da zona. além de política doméstica, ser não me promove. Então, a gente tem que representar o Estado, né, nós temos a é que ser símbolo da nação, né. Então, sai é liderança tem exemplar, né, uhum. exemplar que tem que ser o insa para que ele acumule força política toda e arrailar. E a tem que fazer um exercício, né, para que para

coisa claro que é isso não que o cidadão originário Timor Leste depois mínimo 35 anos de mas há o gosto limpo e be a linha um letra c ne tem que ter também capacidade pessoal agora capacidade pessoal não é o que tu saídas capacidade pessoal é ir ponto de vista tem que suportar o bote lolo e capacidade intelectual nem a pronto é mané matemática matemática mas ida be kapasidade akademika ne ne important lah ne malat hari hus ne ne grau di instrusaun ne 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 hus ne be es de to universidade o hin loro moderna ne na sang moderna ne ne grau di instrusaun emani ne ne minin tukan halima ne ne determinante atu bele konvensi ema konvensi ne nia eleitoraru sira ne nia ne nia ne nia ema sir ne be ema ka simpatizante ka militante atu bota bania Ida maklabelah luwa, atau saya presiden republik, atau kualkar politik kita dia, nem a capacidade linguística. O jurista Manuel Tilman é cidadão cedido, mas candidato a presidente da República, tem que ser cidadão de Timor-Leste mínimo de Antônio Lourenço Lima Baleia. Hoje o dia, o presidente da ida, ou seja, qual é a característica da ida candidato ida ideal para presidente da República. Claro que para o presidente da República, número um da nação, para o público, normalmente, o público, não é democrático, simples, social, e é para uma capacidade individual do candidato. É uhum. isso. E para o Senhor, o ser temi de kata um que partido ide hatu de tiona um seria candidato que karek buatira bolnar oportunidade política de intervenção e sociedade política idene makabel que ne duo ni ba capacidade jurídica capacidade política capacidade econômica capacidade intelectual a da Unida, a para a cidadania, candidato a presidente da República, em primeiro lugar, não é tem que um assim. Claro que, se a democracia e o timor, o feto é igual. Se a maior idade, 35 anos, mim, é tem a lei eleitoral para a presidente da República, fixa a idade mínima para sai candidato. presidente da república maka 35 anos hahu husi tinan rihun rua rua povo timor leste hiliona presidente repúblika hahu husi kerala sanana guzman bapereodi rihunrua, Rua, rihunruarua too rihunrua hitu dr josé manuel Ramazorta, ba bapereodi tinan rihunrua hitu to rihunrua sanulu resing rua hafuen general taurmatan ruak okupa fating ne husi tinang rihunrua sanulu resing rua too rihunrua sanulu resing hitu no ikus, liu. Dr. Francisco Gutierrez Luolo, Husitina Rinhurua Sanuru Rasinhitu, To Ohin Loro, no mandato ne seremate hetina oin, Rosita de Carvalho, Ziemen. Francisco Gutierrez Luolo, Sidak Bele Pronuncia, a tu recanidata am, ba presidente da República.

Provavelmente, portanto, ainda não é Ramata, ramada, não é a ramada, mas ela tem a forma. Se calendário, Será que quer calendário, se não povo Timor-Leste se realiza festa democracia, hoje em dia é o número de pessoas do Timor-Leste. E a gente tem uma reunião, uma reunião sem rua, não sei se é eleição parlamentar. E a gente tem uma reunião, tolu Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, GMN. Presidente de la República promulga una alteración de la ley electoral número rito barra Presidente da República promulga alteração lei eleitoral, né? E a loron Sanulo Tina, ne Hafoin lei refere retan aprovação e parlamento nacional, e a loron fulan Lei refere mantém princípio constitucional, Estado, direito democrático. Norma no prática eleitoral, Siraulu. Tu ir informação, né? Bezememem acessa a página oficial Presidência República. Alteração Hirakne Diac, no loque da votante, Sira a tabela exerce-se e a festa democracia que a eleição presidencial acontece vai acontecer e não Rua. rua rua Centro Paralelo se aloca eleitor recenseado em Halautem, Baucau, Viqueque, Likisá, Hermera, Ataúru, Ainaru, Bobonaru, Covalima, no região administrativa especial o Icusi, Ambeno. Alteração é mostro da lamba órgão comunicação social a bele vota e a centro votação nebe sirhala o knarba documento hirak nebe a tu usa rodituir eleição makanesan cartão eleitoral bilhete identidade no passaporte mai be e a centro votação paralelo bele identifica det cartão eleitoral. Com a boa votação e estrangeiro, eleição, label e halo e a data tuir decreto presidencial determina, mas bem lei nem ator, votação se acontece e a loron, tuir quedas. Lei refere hatur ona horário da centro votação, lo que tu cujito da derçan, no seitaca e tucutolo lorocrai. Gasparinha de Souza, GMN. Presidente da República Francisco Guterres Lolo respeita a decisão de Jeremias Zortan na Berazikna an Conselho de Estado. Presiden Republik kata o deklarasone ho zestu ha mnasa ho di hatamba pergunta husi jornalista sira, ha foin partisipa iha seremonia aniversario komisaun funsaun pública nian, badala hito iha salaun salão senei kai quinta semana ne. Ia kelamin, se nila atuat. Lah, Dr. Ramos Horta, ha u respetat eteus, karena ini Dr. Ramos Horta nilu, nilu figura, nah, sama, ibe, ha u beldenkata ke Sr. Presidente, ex-Presidente Dr. Ramos Horta, wasaya, nilu, membro do Conselho de Estado minha, lá os presidentes Makili, lá os parlamentos McKinley. Minha né Constituição, o racismo, o carquete, por inerência de função do mesmo campo, ou não, eu né, assumia nessa presidência da República, agora estamos né, lá ou estamos diretamente nem... Nem... Ex-Presidente da República José Ramos Horta resigna a Conselho de Estado. Também Estado Timor-Leste se dá o esclarecimento rumo à ONU, quando a razão Timor-Leste foi voto abstenção, caso Myanmar. Laureado Nobel da Paz, né? a carta resigna a Presidente da República e a terça, a Loron Ruanulu residencia a Fulanzunho Libá. Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, de Primeiro-ministro, receita informação sobre a construção do aeródromo Balcão, se sai base militar dos Estados Unidos da América. Se o governo, a assunto né? relacionado ao grupo União Nacional Juventude Maubere Kaunisma, ativista pro RDTL, né, russo presidente da República, no primeiro-ministro, atua anula acordo. Na reabilitação conjunta do aeródromo Balcão, também considera se sai base militar dos Estados Unidos da América. Grupo União Nacional Juventude Maubere e Caunismo, o ativista pro ameaça a do ralo ação pacífica e a município de Balu vai exigência nela resposta. Quando a especulação para a noite é Estados Unidos, a do base, né? é, o militar tinha um general militar tinha um barco, precisa ralo, o balcão a base, então a nossa, Estados Unidos, primeiro potência militar no mundo,

mas nem parceria que eu aprecia, mas o primeiro-ministro, mas nesse ex-general aprecia parceria com oh, os Estados Unidos. Ex-general Hatete, cooperação Estados Unidos, América timor né? privilegio bot, timor, dar que, be, e Timor-Leste, não é um privilégio próprio, não é um privilégio da nossa nação, mas é uma confiança nos Estados Unidos, América, que consolida sustenta, e sustenta o valor princípio de uma né? comunidade, de uma democracia e direito humano, não é só o que está Cooperação Estados Unidos é né? um privilégio próprio. Não né? é um país que tem é o Timor-Leste e o mundo, nem todos os países que tem é o Timor-Leste, de moleste, mas que é privilégio e a cooperação com os Estados Unidos. Eu <laughs> visitei o mundo não, e não, não, a Falkenau. Fátima para que o mundo? Areia Exército para que mundo? Oito anos, mas que a parceria com Estados Unidos. Mas quando e a parceria, é porque é a confiança. Não é? A parceria não precisa a confiança. E confiança, confiança, então, os Estados Unidos.

Tauru Matan Ruak khusus Presiden Autoridad dan Municipal Sevi No Aldeia Sira atau Apoyo No Komunika Komunidade, atau Koopera Bada Almera Almeida dos Santos, Ferdi Suarez, Jemen. Diretor Nasional Transporte Maritim Hateten, Rotransip Segundo, Defisil Atraka e Porto Dili, Tamba Animbot. Lino Barreto clarifica, Rotransip dois Nebe, Fila Iha Sabadu, Sabado, Sanulu, Fulan Zulune, difisil atu atraka iha portu dili tambah soru anin bot no fatin atraka cloud. diretor nasional transporte maritima Hatete kondisaun nebe be transib dois la dun fatal tamba kondisaun ro refere dia kela diretor nasional transporte maritima linu bareto sida uksimu karta rekomendasaun husi komisaun anti ho governu atu hapara ro transib dois ne operasaun Tamba di si già un'attua para opera saun ba ro re il ministro di trasporti e comunicazione, José Agustino da Silva, nel liman. Il tipo di trasporti che si attraversano è fatico, non si attraversano, ma la situazione climatica è permessa, perché non si la, la permite, tamba, beca, a, e è molto la, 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 fatale. Da. citaang klima amitng se ka meus sa ber salva para bele, bele be tambah fatih traragaban. amin buka meus para em iha rorang i raimarangiente para iha kais uh, ako stabil nebeke i iha ro-bain para mai be. tambarone ni nia kuni saune ia nia sandar sampin mai be ia ia sandar ia sampin nene la ia skara propri para tutun antau ita natone buka meus buka skara ida para tu bel fasilite meser netu penumpang ia lara mais menos ia sesenta ita ant korusan be ia sedau ia karta ida yang kata kata tu atu atu hapara rone investigasi saun isin lao suspende atau hafara ne uh, uh, sus, uh iha, infor, uh, iha uh, informasang o uh, sugestang atau atuha para uh, ne hauni uh, uh, ide ide kini nia uh, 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 itu bel yang kata ide ide hanoi mai be atuha para ne so governu bel hapara i agora ne ita fasilita hela tula hela uh, uh, merkadorias usi dili ba iha atauru E a Fatin Hanesan, director Sabotaje Nacional Feliciano da Costa Corea Hatete, roberlin na croma no suces nebe subtitui o xiro transubdois da Daunese para hela e a Porto Dili, nos idauk bahalo manuten saun e a Surabaya Indonesia tam basei hen compañia nea proceso aprovisionamento. Na enjira Hanesan, gestor uh, no mos uh, operator barro berlin na croma nebe titu hela aguarda dauk nema coenxa proses ida ide proses primer proses aprovisionamento na be mak awara dok sofre hela se hen finalizasaun ho se si, a uh, kompania na be atu loriba ne primer segundo ita hot hot ha tene no, ito kata a uh, pandemia covid ne be engloba global en mundo ida nemos a uh, se se ami na hira hare hela unsa proses kontrolane mak to akorane

O submeteu na autoparticipação do Ministério Público com o novo processo ROTRANCIP II. A Comissão Anticorrupção submeteu na autoparticipação com o novo resultado de investigação no descobrimento se relaciona com a irregularidade no processo administrativo ROTRANCIP II. ba ministeru publiku ih fulan junyu nilaran adjunto kak ba asunto prevensaun no sensibilizasaun Luis Oliveira Sampaio hateten auto partisipasaun ne atu ministeru publiku konsidera iha kalai indisiu krimi hafen delega kompetensia atu ejecuta tuir kompetensia kak nian ne belai atribui tamba tuir adjunto kak lei numero walu barang Rusia limite limitemos kompetensia kak nian balung liu liu kuna bakal kaju korupsang sira no tuir prosesu normal ka klabele kontinua ba prosesu seluk relasiona ho pro transip dois nian tama hendit delegasang ministeru publik unian kita submit ke ona auto partisipasang ba ministeru publik auto hare eh husi notisias krimika informasaun sernebe kita considera iha indisus kriminal Apresenta para o Ministério Público, nesse na é um processo penal que lidera o processo de investigação com a orientação para serviço de investigação. É, infelizmente, agora, e será o que é que A resposta, a autorização, com a delegação ao Ministério Público. E é a opção, praticamente, é a opção rua. Ministério Público, o Ministério Público de é o delegado autorário policial e é o nessa comissão. A comissão do ele está e a área de serviço de investigação, oui. quando ele está orientado eh, orientação, a delegação uh, do Ministério de Público. Uh, ele está em casa, ele uh, espera Ministério Público, ele assunto assuntando e ele

kuna baro transib dois atra katarre iha portu sira iha dili atau runo ekusi ka konsiderane ne hatudu indisiu forti katak teknikamente rone kondisa ngula diak tamba ita fue na company ikus semana koltu rone halu biata na i fila fali ekusi ane sem informasau nebe publik lansa ne fosai katak dalgatan ni atraka kahe al dili la diak

Partisipasi seremoni inaugurasi un postu UPM iha atauru mabe difisil atraka iha Porto Beloi nunemos ia ne ro refere filahusi wa ikusi mabe nafatin atrakaladia ladiak Porto Dili nune pasajeru sira tunde itu si eskada alternativa Rone, gubernur aluga homontante osan dolar amerikanu rihun atu surua luka da fulan no gubernur lihusi ministru transporte Komunikasi, kontrata durante fulan tolu konya viajen semana ida dala ida dili atauru hodili waikusi Carinho dos Santos, Dilma Sujeti, GMN. Lei lá foi a competência máxima do BACAC, que investiga caso com na natureza da na corrupção. Comissão Anticorrupção, lá é a competência máxima, e a parte investigação NIAN, BACASUSIRA RO NATUREZA CORUPÇÃO, também legislação legislação CIRANEB, na Parlamento Nacional aprova, LIMITECA na ATUALO INVESTIGAÇÃO CLEAN. adjunto CAC para assunto prevenção no sensibilização Luiz de Oliveira Sampaio para o assunto né? a foi em reunião com a civil e a sala um fontil que colhe de literça. Né? Adjunto CAC até tem preocupação da sociedade siranian da la barra questiona instituição independente in de bem lá agressivo a tu combate corrupção. Mas bem, tu lei CAC sim um mandato prevenção no combate à corrupção não é a implementação de serviços sempre de desafio, no a sorte o desafio sira não é a sira quando há processo de investigação. Tamo processo balon kak tem que rein delegação competência ao Ministério Público, mesmo caso né, for prejuízo bot bastado. Ita hetan deficiências ka lacunas nebe dar la barak la la refleta expectativa pública nian. Publica no encata comissão bele halo bot tot investigar ne, captura ne, questiona con a ne ne paredero ne be ona ni estatuto ne be final E a lei não limita competência. Comissão não lagaosa competência absoluta e a nível serviço de investigação nha. Mm -hmm. Anexamos explicar a discussão nê. Que até a minha canar nê. Né, Todas, bangira a mim submeter um relatório uh, notícia nê pe bolu autor participação a mim heim fali eh, autorização, cá delegação do Ministério Público, ato halosera bangira lá ia delegação. Mm -hmm. লছ কাক ন অং ONG Forum Nemos husu parlamento atu hadia leisira lei sira kon kombate korupsi unian at tomak bakak ho di halau sira servisu ho diak tamane ma kita hanoin de hanoin sama ka linya koordinasaun linya komunikasaun boa bontari entre en saun estado ho tu hot lili ministeri komisaun anti korupsi PNC PC Sira ni nia kola koordena sau na tu tau matan huri salba rekursu ista dunia ne. Ida ne maki Porque se ita ita la hare sa san sira ne hotu. Liliu se ita hakar kaak hanesan saida maki espeta sau publik tengi hanehan. Entau ni ita rezizi ba parlamentu na san la tu hadia lei sira atu fo kompetensia bot li ba kaak prosesi na sira ne hotu. Daniela Crescenta, organ legislador Sira, Wainhira, Hari Institusi Independente Ida, atau kombate kriminalidade liu liu bak korupsong tengki halo lei nebe fo kibi tomak ba institusong ho di ejekuta tuir lei numero walu bara riung rosia lei kona bakak iha artigo lima numero rua hateten iha materi investigasong kriminal nian waing realiza inkeri ka partisipa iha aktu inkeri tu tengki hetan delegasong si ministeru publiko kerinyudu santus dilma sujeti jemen

Cacla e é a competência absoluta investiga processo Rohak Solo, também se dá o que é a delegação Ruma, o Ministério Público, aturra é a investigação. Adjunto Cacne é afirma, que o processo Sossarone, é, mas se é decisão política, também então, Cacla bela investiga decisão política, se ia realizar processo de negociação. Mas veio é a decisão política, se ia realizar prejuízo ba Estado, mas a instituição independente se é, realiza é processo de investigação.

então, isso é o passo certo, mais... né, né. mas a competência é absolutamente a competência da comissão. Para fazer uma investigação de um caso bom, tem que ter autorização, delegação. Por exemplo, denúncia para um nível antes de né, Ministério Público, tem que transmitir com autorização da comissão. Se lá está uma pressão pública, que né, tem que ser dada, depois a gente gasta tempo, recursos, mas depois, ba, la, uh, por exemplo, ela continua, ela retém autorização. né ita desgaste sira tan então caso nita he into o ministério público nia tamba né competência ministério atu delega kala delega parece que essa ia denúncia né ia tama tamba antes nita rona depois relatório husi auditoria tribunal kontas contas né ia indício lori ita ba kata ki ia necessidade de toda no denúncia né ia mas to agora ka sidau khetan

orçamento adicional o montante do construção sem hat ba autor da área raio jsm o de finaliza construção também empresa atlantic eagle bancarota tiha onam processo tomak barone mos governo central nebelider belidera o premierul primeiro ministro taur matan rock entrega ba presidente autor nu jsm no dar responsável

Mas que Timor-Leste implementa o estado de emergência para prevenir surto do Covid-19 no variante Delta. Mas que timor leste continua o movimento ilegal e a fronteira. Também a sociedade civil considera que o governo falha e organiza a jovem para cumprir regras do estado de emergência. Também a continua a fronteira a fronteira ilegalmente em sintu e Indonésia. joven jovem Cira na movimentação e na deita ultra pasa frontera de po satu bata pengesang o oh, saya sabok ne ne kauza ne ne husi governo la eka pasa para atu bela organiza arte marsa isera para reativa. agora tamba sama kida ne akontese sira tengke ultra pasa bata atu sae pengesang ya estranger kaya na saun vizino ne tamba governo ilegaliza arte marsiais ya duran de tempo naru tambah ne maka jau di kontribui ba Jovencer halau klandestina de. Prodi subur subar bahasa sabu ke Indonesia. Tambah gubernur wilayah politik ida para atu bela rekonstrui villa vali imaj yang arti marxesia publiku hanesang modalida desportivo dan ebeke bela kontribui baik stadu diretu demokratiku dan gubernur rasik musla konsiente katak arti marxesia hanesang instrumen tu positivo dan para bela tu dajam atu bela dajam boleh ke forma ema agora mais pior governo lá é a Sira, na fata, intenta para atu e ignora isola no Sira, tau importância para Marçal e Sira, né, é momento né, que é festa a festa democracia. O comandante PNTL interno no município dele, o superintendente João Belo Sanz, é sugeriu que da local Sira identifique o jovem Sira, que tem treino lá, e informa o autor da segurança e a atuação. É importante na nação, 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 nação independente. O rolê, maluco Sira cede, cumpre a regra que Estado do fosai. aí. Estar en la versa, la versa ela. Per tu racmate que la bella lori moras, si sori mai ela. I te se sensibilitza la una fata ela. I te importante o xira, per xira ten que correr na. Policia mesa que la bella halba tur mai tot ni, i tot cooperar tanto comunidad, autoridad i xira o tot, i que ta bella prevene ela. Per masir la vela saiba liur. Mai bé, se consensi a i te olfato que moras ela. Filo per a oensai, ta bella hamutu que ela. Se xira de ancatak timorne i tanian, timor i tot ni nien, i ten que prevene hamutu que Te Tenemos que combatirla. La verdad es que solo hay la policía, de it, pero hay no que ayudar a las autoridades que están en la frontera más, o a que el municipio la frontera y también sensibilizarles para que la Antes, el comandante de la Unidad de Patrullamiento fronteira el superintendente Euclides Beller, no el comandante de municipio Bobanaru, el superintendente Antonio Maluta, apela a grupo de Arte Marcial Sira a que se juzgue y que la verdad ilegal que se fronteira en la frontera de la Indonesia se Napoleon Sever Clementino Maya Ziemen. Comandul General Penitel orienta una UPF ta ca dalang ilegal sira ia frontera. Atu hala prevensam ba COVID-19 no variante Delta, Comandant General Panitel Comisar Faustin da Costa orienta una unidade de patrulhamento frontera ori ta ca dalang ilegal sira nu ne la bele haka tamano sa ilegal ia frontera.

na a garantia de lei e saídas ilegais. Segundo, asseguramos que a resolução do governo for de Força Aérea de estar temporário e ter posse da fronteira, ne né, tem que implementar o dia. Terceiro, é, coordenar entidades relevantes, de liderança comunitárias, para que o Jalo corra ação para o BLE, que ele a fronteira. Tamba atividades ilegais de, de fronteira, que é o que eu vou Alain de groupus uh, artis marsiais neve haloni e movimentu i e da seluk mag aktividadari negosium. E a wala negosium ne, ne, ne sa situs saongi e dakke e, i ta presenta beveko. <hesitation> Dalal rumma uh, duka ema hano i nengatak mai ya kapital para tebe la hola buat rumma, hantang neve la eh, hakat liu se prontera dait, hantang i da operasang ke nebe ke orang sang kita fo polisi, official suku komando munisipal sira per suku sira frontera official polisi, suku sirne, ne halo nini eh corona ida holy trans suku sipil fil de sira ne juventud sira tar tu hamu kita hare ne tamba variante pong ne risku ia semana tentara nasional indonesia kaptura timur Oang nain sanur racing Também desconfia, barra 6-5 Indonesia. Indonésia. Cidadão Sirané entrega ona ONAM e a Autoridade de Segurança e a Posto integrar de Motaim, a FON transporta a Maidili, a Rodi Hela iha Quarentena. Na Polansever, Clementino Maia, ZMN. Arcebispo Dom Virgílio do Carmo da Silva Estebe, Roussegovano, a Força Segurança e a Fronteira, o Salva-Povo, vírus Variante Delta. Relacionado ao coronavírus o variante Fong, na B espalha, e a nação vizinha síria conhece a Indonésia e Austrália, arcebispo, arquidiocese metropolitana de Dom Virgílio do Carmo da Silva, este bem, o seu governo, a Força de Segurança e a Fronteira Síria, onde controla cidadão na B, movimento ilegal. Dom Vesilo Rateten, Dalan Unico Nebe Ia, a tu prevene vírus variante delta Bela Tama Timor, Mac Cidadão tem que cumprir o fatem protocolo Russo e Ministério Saúde, no cumpre regras estado e emergência. Arcevispo Dom Vesilo Rato Assunto, Neha foi entregue documento caderno no padrão licenciamento by Ministério do Ministério Ensino Superior Ciência no Cultura. Sainda Deit, a tu saúde, o ensa makamutuk e salva, povo salva Itaneu a o ansira, a bela feta, a bela mante tá, baia vírus da ne, da ne, o que está a ter é até o meio único, e a agora dá um a neima que entra é ato, o a bela regras do ministério tal e segundo, o subsu tá, na fátima baia órgãos competentes sira, a força fronteiras, ato não e, é a man, a bela ato a bela tá terceiro liu nebe proho kontra se ita barak mai be hi ita harai hakarak moris ita hakazan hak besik bat basina ne lae dalan ita kara dari filafali ana saya deha ita agora aprende atu moris so morasi dan ne morasi ita ne ita aprenda aprende moris so morasi ita E a Laurença Núria Fulan Fulanzulio, comandante-geral Penitelli, e comissário Faustino da Costa, orienta a uma unidade de patrulhamento fronteira, o ilegal Sira Nune e Malabelejaca, tamo no sai ilegal e a fronteira. Comandante-geral Peniteli Mos subcomandante município Cova Lima, Bobonaro a tuhalo coordenação com autoridade local Sira controla grupo arte marcial, a tua hakat ilegal na Indonésia, tamba vírus variante delta perigo TBS. Felizitas, Borges, Zaymi dos Santos, Ziamen. Transmissão variante FOM delta é diferença com transmissão coronavírus. Ministra da Saúde, o DT Freitas Belo Hateten, a tu prevene a transmissão variante fone Delta, cidadão Ruta e a obrigação a tu cumpre na em regra do si Ministério da Saúde, na Organização Mundial da Saúde, nem bem implementa durante nem. É bem então, tu doutor, a obrigação se cair covid, nem é? é que existir uni, e doutor, na FATIM, é a prevenção da Delta, delta variante fone nem bem que tá pode ser colia, nem lá diferente na fati Usa máscara.

mas que variante Delta basicamente o na orama temo o leste, mas o governo, o ministro saúde declara, lá está preparação, no equipamento a tosso o variante fom nebe da daune, a lastra o na está nas enviesinho, Indonésia e austrália. Ita lá preparar o, hein? Ita tu prepara o o que está nebe? Ibe ita a situação, ita sistema saúde, ame me como a tu prepara? Mas o sistema saúde na fati, ita como a tu prepara? Mas o tampanhemag ita sempre uso atu halo

Além de ne né, o jornalista Cira tenta usar a clarificação do ministro da Saúde quando, na declaração, ele forçou a Lourdes a levar o edifício Sámez Campo Alor Ba media imprime balun o balão sira Se o jornalista Cira for atrasar o cedilho no município, tem que ter testes de mas que completa uma vacina na rua, mas o governante não rejeita o comentário. Gasparina de Souza, ZMN. Ministra da Saúde, no Centro Integrado de Gestão Crise, Laíra entendimento, Hanessan, com livre circulação, Afonso vacina 12 da rua. Ea lor însă nu loresse si nem fulanzuniu tinang ne, Consiliu Ministru de Sidi nu no declara una ba publicu katak, si da daun nebe completa una vacina de la, rua, si la husu tan carta autoriza husi centru integrat de gestaun crizi, va inhiraha carac ba municipiu selu. Mai be Loron lor însia fulanzuliu ne, Ministra Saudi Odete Maria Freitas Belo declara, si de daun hela ea municipiu, nebe implementa hela cerca sanitaria na fatin testa swap hira sai ba saiba ba municipiu selu, maski kompleta ona vasina dala rua. Ministra Saudi atau deklarasau ne ho di responde ba pergunta jurnalista sira kona ba desizau governo ba sida daun ne besimu vacina vasina da dala rua, mai be antisipa mos varianti fong ne be maksai amiasa ba paisi sida ne. Pronto, iya rai lara na ona ini tala la iya desizau selu, pa hira ita simu vasina dala rua ita sebele halo viaje, importante ma viaje husi munisipi ira ba munisipi selu, ada munisipi idane labele hetan serpusan eh serta sanitaria eh besikal gi munisipi idama sita senafati fatin alert ka itu son ser telefono fatin sanitaria bania signifika kata ita sai husis munisipi idane ita tengki hala au aktif eh hala na fatin asan seru ko kita es nafati mas maskita iha na eh wasina a uh, vacina da Rua. Ministro-Presidente Conselho-Ministro Fidelis Leite Magalhães informa que o âmbito de cerca-sanitária é o mesmo que o âmbito de e a vacina da Rua precisa de uma prova vacina mos, siranibê, maka, ia vacina de vacinação. O âmbito de cerca-sanitária é o mesmo que o âmbito de a vacina da Rua precisa de de Ato Ratud, Siraninian, prova vacinação. Nabece cidadão ida vacina da rua Tiona, nela precisa, bafale ira, russo fale autorização, husi carta autorização, russo centro integrado gestão de crise. Nia precisa de itmaca, atu Ratud, comprovativo, certificado vacinação da rua. Iha fatin tama no fatin sai iha municipiu Hiraknebe sujeita hela ba iha cerca sanitaria. Individu adultu siranebe, individu siranebe vasina tiha ona completu da la rua, bele halo viagen, ho la bari cu sira, husi tina nen mai craic. Nebe husi foi moris, to'o, tina nen irade irade tina nen la precisa halo swab ka la precisa halo rapid test ka PCR sira bele la ho inanaman sira sing halo teste O comunicado de Fossai e Lorenzano Lores em Rua Fulane, Centro Integrado de Gestão Crise, declara que a vacina dose de Rua Beletama, Kassai e a cerca sanitária não precisa de autorização excepcional. O diretor do Centro Integrado de Gestão Crise, Brigadeiro-General João Miranda Alup, Efizênia Babo, Ziemen. Banca da PD propõe um governo a promessa compensação reúnção nulo para a causa vacina. Chefe bancário Partido Democrático, Antônio da Conceição Calohan, propõe um ao governo nebelidera o ex-primeiro-ministro Tauro Matanduac a ralar com tia compromisso e dar a compensação ou dólar americano reúnção para a causa vacina tama considera a decisão de referência nesse negócio cidadão na vida.

চেলু ডেজমিলে হানে ইতা কমাৰ্চিয়ালিজা চুদেনে ঔ এটা ইটা লাই হাউ তৰি দা দে আ তু ইং বাইতে পু নে বে হাউ হুছে বেলেগ গোবেৰো হা ইটেদানে ডেজমেণ্ট বোৱা নে পাৰলা বেলেগ নেপেট ইয়াক ইতা কাৰক আু ইটনে পৌব মস্তং গোবেৰনো Mas bem, a deputada Senarte, de Maria Barreto continua a exigir o governo a cumprir a promessa de sua compensação. Reuniu-se da família Matibian Hilária de Jesus, também Hilária de Jesus, mas foi em cima vacina. Antes de ir em vacina, eu tive o processo de testes para a minha atenção, para a minha alergia a alergia

e a Loron Branulo Recentolo, Fulano Junho, porta-voz do oitavo governo, ministro, presidência, no Conselho, ministro Fidelis Magalhães, até Governo se for compensação, ouçam o valor R1 anul, da cidadão nebe mate, tamba vacina, nos se compensamos incapacidade nebe provoca o se vacina Covid-19. Há né, e a lorantolunulu fulam junho tinang, né, habitante de Jesus, louro, mate, ha e de Jesus, que se suculou no município Bobonaru Mate, há foi horas e décimo vacina AstraZeneca, mas beto agora, governo se dá cumprir promessa de for compensação, tamo governo lá reconhece motivo que se matibia em laria Mate, tamo vacina AstraZeneca. Fátima Pereira, de GMN. Diretor Nacional Gabinete Licenciamento no registro, atividade de Atividades Saúde Tethen, Profissional Saúde e Território Laran, preenche na recadinho solicitado atender paciente. Diretor Nacional Gabinete Licenciamento no de Atividades de Saúde, Heitor da Costa Pereira registra a informação no B Tethen, Profissional Saúde do Timor Leste, Barack MacLarremata, ser estudo, no halo atendimento ba paciente Sira B, Hetan moras grave e as Saúde nomos clínica. kolei hani nia kenar fatin sesta semana ne Eitor torda hateten molok pesual Saudi sira halu atendimento bapak pasiente tenki prensi ulu no kriteriu husi ministeru Saudi. bazia ba itania lei numero 14 2004 21 setembro 21 setembro ita kategori kamba iha profesional saudi kuandu emane bemme remata studu emane bemme remata na studu la signifika taksina si studu lan profesional saudi nela Nih, estudiante, mereka si konsider hasil student, tapi nabi emak iya proses atau main saya profesional saudi. Tapi nabi emak kau hendi hal tuh, iya gak berarti garanti kualitas iya, nabi emak iya iya fatih nabi iya mau beli car, service attendant tuh reklama saudi sih lah. Kuan itu bawa sih lah heta nabi emak sih rumah oh, itu nih komunitas sih lah kari lata lata khusus attendant tuh profesional saudi nih, beli atau kaisa, ma iya ma iya, hasil nabi emak gak berarti garanti kualitas, dia iya nih nih service dia. nos vamos a relacionar con el servicio de atendimiento de reclamación vamos a la reclamación mm -hmm. entonces también el proceso de ley nos va a obligar orientación superior nos va pues, a preparar con el examen de competência el examen de competencia ¿no? tiempo, entonces, ¿no? entonces, se, se realiza en el, el mismo tiempo en el que se implementa entonces la reorientación cuando se termina el estudio se va a cartón profesional se tiene que leer el ley ¿no? examen de competência.

pessoal saúde sira nebe halo atendimento ba paciente sira akabaduni ona sirne estudo husi universidade sira nebe mata ma he estágio sim ba he estágio ma be ha unha noin kata da da unha minister saudi recruta ne mas nebe ka huto na ramata na sira nia maka ira ne itamos hili sira kontratu sira para atu halo parte mos he inspektor de saúde ne Imos balun tamamos iha sahihana san vaksinator sira Sira tama documentos não é mais ir à cama recursos humanos e halos ela sahmoja documentos são da assistência ministerial to agora um médico especialista em Timor Leste hamutuk sianul resin rua o médico geral rihun sanulu sianul resin tulu enfermeiro rihun rua atos nen sianul resin rua parteira rihun ida atos ida hatul resin itu saúde público rihun ida atos ida rua nulu técnico assistido atus rua toulul resin ida total pesual saude ih timor leste hamutuk rihung itu atus tolu hitun racing lima abrau ngamaral dilma sujeti zmn Sefestado no preocupa o funcionário Sira, o Sibé Timor-Leste, nebelar com o serviço. Presidente de República Francisco Guterres Luolo Jato preocupación, relaciona a funcionario a tus ídares, que Morleste empresa pública, nebe promete atuhalo, a tu greve a sor gobierno. Banjira la resolve problema, nebe sira enfrenta. Ama mba nasau ne deklara se rezolve asuntu refere hodi fofali servisu ba funcionari sira ne be lakong ona sira ne servisu maske halau knar durante tinambarak. Aho nui prantani e kune kerja kondisionar ho situasaun pandemia ni be makaita hasoro prantani iha buat ser ni hodine mas pronto e agora luta para tu o ou di de bele é tão chulo falei normalidade mas se tu sabes que flori filha falei tanto que você não sabe bahala o falei se não nada não sim preocupa é preocupante antes né diretor fórum organização não governamental timor leste daniel santos do carmo o seu governo atu coloca funcionário contratado atus ida resim ba ministério sirselu ho di continua sireneknar tamala passa ona ia empresa be timor leste quando kuando, funcionarios siri RTTL, quando transforma o RTTL RTTL RTTLP, funcionário de é baixo, será destaca ba, Ministério Civil. Quanto mais a lei, a é usa, a é se diacliu bela preferência a utiliza utilizar referência para solucionar problema nele, bem temos lá este enfrentar. Mais naturalmente, itaguará companhia estatal também tem que carmeterem para tirar princípios, tirar accountability, transparência, boa governação, no mérito. investimento do Estado, sea, né? A bela investimento para a estrutura né, mais pot, O investimento viria com isso a na estrutura né aqui, mas atendimento para público, de lhe via direito para bem, o saneamento não suficiente. antes do né, funcionário contratado ser a empresa Betimor Leste. uma carta lamentação ba, Presidente da República, Presidente do Parlamento Nacional, Primeiro-Ministro, Comissão Anticorrupção, PDH Zota, a que a solução ba, problema refere. O Ministério das Obras Públicas fez uma carta notificação ba funcionário que se a empresa Betimor determina se ne é serviço. E agora, o a Gasparinha de Souza, Lamberto da Silva, de O Parlamento Nacional Russo-Governo trata a Cira e de maneira não é Deputatul Senarte Leandro Lobato, su governo, atu buca manira ida diak, hodi trata i subsidiu, tamba beneficiariu balung, de liu i rural la comprende uza atemi, no balung mos, condição la disponível atu do, hodi buca makina ATMI. Situação nehalo i teninha beneficiariu, se nene sira senti a nesan prejudicar o iton. Tamba ATMI, Sirene, si vede la

deputado pediu da Conceição ao Ramos, hussu governo, a total atenção de diak ba emba idosos sira no ema é condição de deficiência e é lhe de lhe barreix sira lhe hussi programa bolsa da mãe com a ba programa subsídios ba idosos niniã, agora em deputados o total colion rona rona i i স্প্ৰেমেণ্টাৰ ৰাখিব ই হক কাট ফেৰি চিৰি নে ম'জ মাছ ই হও নাৰ বেনিফিচিয়াৰ বাইদেনে লা হ' চি ফ তু ত ডি লে ই হওক বংকাৰে অনি তামতে অে চলি আবা দাদা চাই ফ্ৰী চলোদৰে ফুতি ফিল ফালি অসনে তামবা চাই দিয়ে ক'লিয়ে কনব বল মাইন কবা ৰিফিচি ই হিলেনে লাৰ Ihá é mais barato os, não é bem o que lá os deficientes irão, não é bem matan dele, ou aí dele a necessidade de ser, não é sei bem o movimento, mas ihá balão, não é bem o que praticamente lá foram lá foram família na laran, ou então aí o Ministério da Solidariedade bela falou nesse programa, ihá de continuar aí programa será o único, tão matam bem aí o que será o Fulan Julio, o Ministério da Solidariedade, resiste total beneficiário do subsídio idoso e território Timor-Laran-Tomac, Hamuto Krihun No total beneficiário bolsa da mãe, Balabarixir e território Tomak, Timor-Laran-Tomac, Hamuto Krihun Hatnul-Ressing. Fátima Preira, Elogaio, G. Amen. A Escola Sena Lourasencia será o processo de aprendizagem presencial e a Lourançana Lourasencia Fulan-Julio Li comunicado pela imprensa, Ministério da Educação, Juventude e no Desporto, declara ser ativa processo aprendizagem presencial e a município de Linobocau, Nobocal, Rafon suspende atividade e processo ensino aprendizagem e a Fulano Covid-19. Ministro da Educação, Juventude e Desporto, Armindo Maia Hateten, decisão do Ministério da Educação relativa à atividade da escola, Tambarreba, incidência e infecção Covid-19 e no Bocal, lá ia aumento no B significativo. nota a participação professor e a vacina atinge no porcento, rito mas o Ministério na FATEM apela para cada escola a continua continue a cumprir protocolo do Ministério da Saúde, Hanessan, usa máscara distância social no físico, facilita o Sabaun. Ministério da Educação, Juventude e Desporto, a fonte de decisão, a reativa processo ensino-aprendizagem presencial e a município Dili, no Balcão então tudo o que ataca suspensão do processo de ensino-aprendizagem presencial, durante durante semana queira e que seja ne, ne vigora desde o município de Lilo Baucau, será seluc reativo filvaliona, vai bem a rua de 15 de julho ita está reativa o é processo de ensino aprendizagem e o município Ruanané. Todos os dados total escola e município de Lihamut atuci de retinorescência, mas o governo ser ativo a escola senorescência, na escola senorescência, o aluno Maxidal Bela reativa. Total professor na B. Simona Vacina, Ramutu Criun Idaresin. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, Ziamen. E até a próxima. Acompanhe-te informação importante no sistema DNA, A gente está aqui para o um serviço a produção de produção um do programa de DNA. ANEI. Desejo um bom domingo e Bot a Adeus.